Eu aplaudo a coragem e a proatividade de vocês. Bem-vindos ao castelo de Edimburgo. Príncipe Tristan, do reino de Lyonis, Príncipe Lancelot, do reino de Benoic. Eu peço desculpas. Eu ainda não me apresentei. Eu sou o rei de Nova Edimburgo, Death Pierce. Então é você quem tá por trás de tudo isso. Retira a maldição que você colocou na minha mãe!